Senhor presidente, primeiro registrar com satisfação o vice-prefeito eleito de Andiara, meu sobrinho, Indalécio Ayubi. Uma alegria, uma honra tê-lo aqui, né? Uma satisfação. Segundo, dizer que ontem fizemos a primeira pequena etapa do ajuste do país. Eu considero 10% dos problemas o ajuste fiscal. Agora vem a reforma da Previdência, a trabalhista, a reforma completa do Estado, reforma tributária, que representa metade dos problemas, e também a reforma política. Então, nós temos que exatamente ter em mente, para que o Brasil seja passado a limpo e comece a crescer, prosperar, distribuir renda, gerar os empregos perdidos, recuperar a renda das famílias, é preciso o conjunto destas medidas que deverão ser aprovadas. Que Deus abençoe o Brasil, que começou ontem a ressurgir com a votação da 241. Parabéns pela presença.